Pedi a cassação do vereador que desviava o salário de seus assessores e denunciei os casos de nepotismo envolvendo Câmara e Prefeitura. Tiago Aires, 5013. Em defesa do trabalhador, pela jornada de 40 horas sem redução dos salários e pelo fim do fator previdenciário. Vote Loba Dia 5055. Lutar pela saúde é lutar pela vida. Deputado Federal João Ezequiel 5040. Nas jornadas de junho mostramos a nossa força. Agora vamos ocupar a política. Gulli Marchand 5099. Vote em quem já realiza pelos animais, pela natureza, pelo consumidor, pelas minorias. Eliane Carmanin Lima. Enquanto o transporte for controlado por uma máfia de empresários que financia as campanhas eleitorais, a passagem seguirá aumentando. Não teremos qualidade e condições dignas de trabalho para os rodoviários. Pelo Passe Livre o Transporte 100% Público, vote Mateus 1616.